gonna make you miss me. I'm gonna make you go mad. I'm gonna make sure I'm the best you ever had. Hi everyone, tudo bem com vocês? Então, galera, como eu falei no vídeo anterior, que eu vou fazer alguns os vídeos de refeições nos Estados Unidos, e do vídeo passado eu fiz sobre café da manhã. Então, no vídeo de hoje vai ser sobre o almoço. Então, eu vou mostrar algumas fotos aqui sobre o almoço e vocês vão conferir o que mais ou menos eu comia lá nos Estados Unidos. Então, beleza? Demorou? Vamos que vamos. É, o pessoal de lá, né, geralmente comia muito, muito, muito fast food, que era fast food, hambúrguer, batata frita, ai gente, era muita coisa. Aí eu vou colocando aqui, tem um tanto de hambúrgueres e batata frita que eu coloquei, que a gente comeu, e daí eu vou colocando um tanto de uma vez só. É, gente, era, vocês vão ver, cada... É, tamanzão de batata, assim, sabe? Batata frita de todo tamanho. Não é que nem aquelas batatas fritas de McDonald's mais fininhas, assim, não. É cada batata frita grossa, assim, gente. É muito grande. E era muito gostosa e o sabor é diferente. E era bem gostosa. O hambúrguer de lá também era diferente. Era grande, era gigante. A carne era desse tamanho. Eu mal conseguia comer tudo. Mas a gente ia. E, tipo assim, o hambúrguer que vinha lá, o hambúrguer, não, o bacon que vinha lá, gente, é muito gordo o fast food de lá, e é gostoso, é um gosto diferente, sabe? É, mas é muito bom, mas é muito gordurento e é muito grande. Tudo dos Estados Unidos de comida é grande. Aí, beleza. Aí também tinha, por exemplo, tinha um fast food lá que chama Dairy Queen. É tipo um McDonald's, só que a gente ia direto no Dairy Queen. Quando a gente saía, terminava uma partida de basquetebol e daí a gente ia almoçar e tal. Isso era janta, deixa por janta. Mas aí, beleza. Teve um dia que eu saí com meu host mom, aí a gente saiu, aí ela comprou pra mim frango frito. Não é frango frito, é tipo nuggets. Só que a textura é de um frango mesmo. Você vê o franguinho desfiando assim. Você não vê que nem nuggets, aqueles... Eu não sei explicar. Mas é diferente. É um frango frito assim. E com muita batata frita. E eles dão uma batata frita assim, ó. Sai jorrando de batata frita. Nunca vi. É muita batata frita. É, aí também... Beleza, né? Aí... Tem no meu aniversário, vamos supor, no meu aniversário teve coisa saudável e coisa gorda. Só que a coisa saudável foi feita, tipo, uma coisa gorda. Tipo assim, no meu aniversário, minha host mom, ela fez macarrão. Só que era um macarrão com umas misturas, assim, cabulosas. É, o macarrão tinha milho, uns legumes, milho, beans, não sei os vegetais lá, não. Mas tinha uns negocinhos. Aí tinha azeitona picada. E tipo assim, a azeitona já era toda pronta, sabe? Já vinha lá. É que nem aqui, na verdade. Aí tinha assim, a caroço. Era tudo enlatado. Milho, esse milho ali era enlatado. Aquele negócio verde ali, eu acho que era green beans. Não sei o que é aquilo. É, tudo enlatado. O macarrão se pá era enlatado. Não, o macarrão não era não. Aí ela fez isso. E aqui que eu vou colocar a foto agora, apple salad. Gente, eu amo apple salad. Eu amo. Tipo, ela fez a apple salad. A apple salad tem apple, a maçã, né, na verdade. Tem um vegetal verde, que é uma delícia, que eu nunca vi no Brasil, que eu só vi lá. E que agora eu esqueci o nome. Mas eu falava muito desse vegetal lá. E eu comia bastante, principalmente em torta, essas coisas. É... Aí tinha também castanha. Tinha uva passa e umas misturava lá, e ela colocava maionese, açúcar lá, um açúcar lá estranho lá, e mas é gostoso, gente, é uma delícia. Ela misturava tudo assim, melhor comida salada que eu comi lá nos Estados Unidos era apple salad. Eu e a tia, a gente amava. Gente, era muito bom. Se pai, se eu conseguir fazer essa receita, eu vou ver a receita com a minha host mom, esse negócio verde, aí se dá pra substituir. Aí eu faço uma receita aqui, ó.
canal gourmet agora, só que não. Mas enfim, aí ela também fez isso. Aí, eu não sei se eu tenho foto aqui, mas eu vou falar. Aí lá no meu aniversário eles também fizeram hot dog, só que o hot dog era no bonfire. Ai, eu não consigo lembrar não, bonfire. Fogueira. Era na fogueira, tinha marshmallow, aí essas coisas também. O bolo, só que foca na apple salad. Apple salad, gente, é muito gostoso. Enfim, que mais que tinha? Aí tá, aí no almoço da igreja, antes da gente ir embora, sempre lá tinha almoço na igreja, né? Todo domingo o pessoal tinha almoço lá na igreja. Aí o pessoal levava, sei lá, ou a host mom do Jerry e do Del, que era meu outro host mom deles, ela tentou fazer feijoada pra mim. Gente, assim, foi legal a intenção dela, mas não tinha. Nossa, tava ruim. Eu falei, você chegou quase lá, quase lá. Nossa, gente, ficou muito ruim. Meu Deus do céu. Falei, cadê esse tempero? Cadê as feijoadas? Tinha um bacon ali, mas o bacon era. Ah, não. Não tava gostosa. Aí às vezes eles faziam arroz com farofa, bem farofa, assim, em aspas. Eles tentavam, né, pelo menos. Aí ele foi, tentou ir lá. Teve um dia que minha host mom também tentou fazer o arroz preto, mas saiu melhor que o da igreja, que a outra host mom tentou fazer, mas também não foi no ponto, né? Aí também minha host mom, e talvez estando na igreja também, eles estavam fazendo. Ah, foi pro meu aniversário. O feijão. Gente, o feijão de lá é ruim demais. É muito ruim. É doce. O feijão é doce. Aquele trem ruim. Nossa, é muito ruim. E é enlatado. Aí eu vi ela abrindo assim, né? Aí aquele. Aí, beleza. Aí aquele cheirinho assim de negócio enlatado quando você abre. Ainda mais que era feijão. Aí colocava lá. Com a água, com o feijão. Falei, eu não vou comer isso nem a pau. Ai, é muito ruim. E é doce, mano. Como assim? Eu fui, na primeira vez que eu fui experimentar um feijão, eu fui, tipo, beleza. Peguei a colherzada de novo. Quando eu coloquei na boca aquele feijão doce, eu falei, não, gente, não. Feijão doce, não. Pelo amor de Deus. Aí eu não comia. Não comia feijão. É muito ruim. Enfim, aí tinha um almoço antes da gente ter ido embora, né, pro Brasil, cada um pro seu país. Eles fizeram um almoço lá também na igreja pra todo mundo, pra cidade toda. Aí o que que era o almoço? Eles falaram que tinha um barbecue, que era o quê? Churrasco, só que não é não, gente. O churrasco deles é hambúrguer e hot dog, cachorro quente. Esse é o churrasco deles, esse é o famoso barbecue, churrasco americano, é isso. E daí eles fizeram pra gente lá na igreja. E foi, teve chips, teve hambúrguer, teve hot dog, teve refrigerante, o básico, e teve isso aí. Minha host mom, ela fazia uns negócios estranhos, assim, que eu não sei o que que era. Eu provei, era muito salgado. Eu não faço nem ideia do nome daquele negócio. Mas eu vou colocar aqui pra vocês verem o que que é. Porque é uma coisa salgada. É tipo parece, quando você morde, parece que é uma cebola que fica creca, creca, creca. Mas eu não gosto, aí eu não gostei, né? É muito salgado. E é isso aí. Eu não sei o que que é isso aí, não. Ela falava o nome lá, mas eu não comi, não. Aí, às vezes, quando eu saía com as meninas pra ir pra um shopping ou pra alguma coisa do tipo, a gente comia a comida lá, né, do... Saúde! A gente comia lá no shopping, a gente comia comida gostosa, né, porque tá no shopping, tem tempero. Aí, às vezes, a gente comia um Thai food, que tinha arroz temperado, tá? Arroz temperado. Aí tinha uns legumes no meio do arroz. Aí tinha um frango. Aí beleza, aí a Erin, né? Que é a Erin de Tailândia. Aí ela comprou um frango frito lá, que era Thai food lá, da Tailândia. Ai, o frango frito era doce, gente. Mas era gostoso. Esse aí era gostoso. O frango é salgado, só que o molho que tava por volta era doce, então eu gostei, eu achei bem bacana, eu gostei bem. Aí a gente vira e vem, gente, noodles. Noodles é o quê? Miojo. Miojo. É
muito gostoso. A gente comia lá quase toda hora que alguém não cozinhava pra gente. A gente comia o quê? Noodles. Ah, miojo, miojo. Bem gostoso o miojo. Halloween, gente. Halloween na minha escola. Foi muito, muito bom. Pena que não deu pra filmar porque é dentro da escola. Mas aí teve umas comidas lá, cabulosas, gostosas. Mas nada mais, nada menos que é o quê? Hot dog e hambúrguer. Aí eles fizeram umas carinhas, assim, no Halloween de lá, no hambúrguer e no hot dog. Vocês brincaram com a comida, né? Falando assim, é verdade. Brincaram lá, colocaram um olhinho, a boquinha, um queijo assim por cima, no enrolado de salsicha. Ficou bacana, ficou gostoso, ficou legal. Esse foi o almoço da gente naquele dia, no dia do Halloween, dia 31 de outubro. Aliás, tá chegando o Halloween, só que o Halloween tá no Brasil. Awesome! Naquele dia também que a gente teve o sliding, que a gente saiu deslizando que nem louco na neve, o nosso almoço foi hot dog, marshmallow e chips. Awesome! É basicamente assim a cultura dos Estados Unidos. Quando a gente sai, é chips ou hot dog, se for numa bonfire, na fogueira. Basicamente é isso, gente. Tá. E quando a gente foi no restaurante brasileiro, foi mil maravilhas, galera. Foi mil maravilhas. Foi na volta de quando a gente tava indo nos 8 estados. Aí, no último estado nosso, tinha o restaurante brasileiro. Aí a gente foi e a gente... Nossa, foi muito bom. Todo mundo fez a festa. Aí a comida era temperada. Comida mesmo, gente. Comida mesmo, entendeu? A comida brasileira é comida, entendeu? Aí tinha... Tudo de bom, tudo de bom. Tinha pão de queijo, gente, eu sou mineira, dá licença, pão de queijo. Gente, eu até catei pão de queijo, as meninas também pegaram pão de queijo. Aí a gente pegou pão de queijo, pegamos de tudo, gente, de tudo. Foi o Brasil lá no meu coraçãozinho lá, aquelas carnes gostosas. Gente, tipo, pulgação, não consegui falar as carnes lá. É pica, piqueia, picanha, não sei, nem consegui imitar, Aí, ó, picanha. Aí, não, você é brasileira? Eu falei, é, sou brasileira. Aí eu perguntei se tinha algum brasileiro lá. Não, não tinha, o restaurante brasileiro só tinha americano trabalhando. Vou pra lá. Enfim, mas tava gostosa, tava comida brasileira mesmo, tava gostosa. Aí... É, quando minha host mom, às vezes, comprava... Quando ela quebrou o braço, tadinha, enfim. Aí ela não podia cozinhar direito, ela comprou mais coisas congeladas. Aí essas coisas congeladas... Mais nada menos era o quê? Hambúrguer, pizza... Tudo de estereótipo americano de comer, tudo gordo. Aí ela comprou um enrolado de pizza, coisa mais gostosa. Tive até que tirar a foto, aí eu colocar aqui. Aí nesse dia foi o meu almoço, e eu amei aquele enrolado de pizza. E na minha escola, o almoço também não fica mudando muito, não. Então, às vezes, o que é isso? Ah, que às vezes era hambúrguer, pizza, e teve um dia que eu tirei foto. Que era hambúrguer, vocês vão até ver. Aí a gente comia hambúrguer com leite. No início eu falei, nunca que eu vou fazer isso. Mas a gente acaba acostumando. Aí eu fui e fiz, comia com leite. Comia, né, um hambúrguer, bebia com leite. Leite achocolatado. Tava de boa assim, né, a gente acaba acostumando. Eu acho que é isso, gente. Esse vídeo tá muito grande, mas eu espero não cortar ele. Então, é isso, galera. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E give me a big thumbs up. Me dê um thumbs up. Um joinha. Se inscreva no meu canal se você ainda não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, com todo mundo, seus familiares. Se inscreva nas minhas redes sociais, Snap, Insta, enfim. E é isso, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E fique com Deus e até o próximo vídeo. Bye!